Ali na marcação, não pode chegar tão firme. A bola vem para a entrada da área, foi passando, chegou, dominou, bateu no canto! Gol! Encara a marcação, tem confiança, joga para a área, dominou, bateu, Marcos Júnior! Gol! A chuva vai dominando, trabalhando, adiantando, linda bola para o Rossi, cruzamento, Marcos Júnior! Gol!